Dília Trindade é um dos produtores mais atuantes do cinema nacional nos últimos 10 anos. Produziu mais de 30 longas que foram vistos por cerca de 20 milhões de pessoas. Dília veio da publicidade e acredita no desenvolvimento de uma indústria cinematográfica brasileira. Entre os filmes que produziu estão Xuxa Gêmeas, Didi, O Caçador de Tesouros e Maria Mãe de Deus, com o padre Marcelo Rossi, num dos papéis principais. Todos grandes sucessos. Pois é, para Dília, cinema diverte, educa e é uma indústria que gera receitas e riqueza. Ele é o nosso entrevistado de hoje, do Sala de Cinema. Dília Trindade, muito obrigado pela sua presença aqui no nosso Sala de Cinema. Obrigado pelo convite. E também aos nossos convidados, Alessandra Meleiro, pesquisadora, ao Jatier Iró, produtor e diretor, ao ator Guilherme Santana e ao Renato Alves, professor de cinema. Dília, é viável a indústria de cinema no Brasil? Lógico. O Brasil tem tantas indústrias, né? Porque não teria uma indústria da qual ele tem uma vocação natural, pela própria beleza de toda a região, todo o país, a beleza do povo. Nós temos aqui grandes atores, grandes diretores. Temos tudo para ter uma indústria. Só falta organizar melhor. Sobre essa organização, ficou melhor nos últimos anos? Muito melhor. Desde a lei do audiovisual, da retomada, né, houve uma intenção de se formar uma indústria. Essa lei do audiovisual era tão benéfica para o cinema que nós temos que agarrá-la com unhas e dentes. Se a gente perder essa oportunidade, se acaba essa lei, antes da indústria se consolidar, nós vamos ter um problema muito sério. Então, junto com essa indústria, junto com essa lei, veio a criação da Ancine. E a Ancine, hoje em dia, eu diria que além dela ser uma agência reguladora do cinema, ela funciona, no meu entender, como um grande sindicato da nossa atividade. Porque nós não conseguimos nos unir nunca, nem o Sindicato dos Produtores, nem nada. A gente não consegue uma união pelo cinema. Eu acredito que a Ancine ela é catalisadora dessa união. A Ancine é capaz de organizar o cinema no Brasil, como indústria. Porque os diretores têm essa visão, a visão industrial, de dar continuidade a isso. E mais, eles têm um poder que nós não temos. Por exemplo, assim como existe a cota de tela no cinema, que é muito importante, senão nós não teríamos espaço para exibir os nossos filmes, seria necessário também uma coisa parecida na televisão, como na França, onde eles estreiam um filme francês por semana na França. E a Ancine fez um levantamento que foi assustador. Eles levantaram que nas TVs pagas, que têm licença no Brasil e que se especializam na exibição de filmes, ano passado, 2008, foram exibidos 4.500 filmes. E apenas 45 filmes nacionais, 1%. Quer dizer, isso não faz sentido, né? Era preciso que alguém lutasse. Quer dizer, nós não vamos conseguir, numa associação, nós não temos uma Berti, por exemplo, que nos represente e que tenha tanta força. Então, por incrível que pareça, o nosso representante é a Ancine. Ela quem vai nos ajudar a lutar por esses espaços. Não há mais desculpas, você vai ter que me entender. Quando olhar pra trás, procurando e não me ver, chegou a hora de recomeçar. Ter cada coisa em seu lugar. Tentar viver sem... Nunca se formou uma indústria de cinema no Brasil, porque a única visão era uma visão artística, só havia visão artística, especialmente em função do cinema novo. O cinema novo sempre teve a visão artística do cinema. Mas o cinema não é apenas arte. O cinema também é indústria, ainda que seja uma indústria de protótipos. Você não pode multiplicar aquilo. Porém, em função dessa visão exclusivamente artística, talvez nós nunca tenhamos conseguido transformar em indústria. Então é preciso que haja sempre, é fundamental que a visão artística sempre exista e até prevaleça, mas é preciso que caminhe, de certa maneira, junto ao lado dessa visão artística, também uma visão industrial, uma visão empresarial, com management, com marketing, tudo aquilo que uma indústria requer para que seja organizada e para que seja implantada e que seja consolidada. O volume de exibição de filmes estrangeiros no Brasil é imenso, né? 95% do que ocorre. Você acha que seria um momento, como outros países, vamos pegar a França. A França é o melhor exemplo. Olham como exemplo, de você buscar ampliar o mercado, ou seja, de proteção para essa exibição, com leis mais claras, mais específicas? Bom, evidente.
Quer dizer, a partir da proteção é que você consegue se consolidar aqui e consegue se projetar. Quer dizer, nós mal conseguimos nos proteger aqui, o nosso mercado interno. Então fica mais difícil ainda você se projetar. Vamos pegar o exemplo da França. A França é o país, é a cinematografia, vamos dizer assim, que mais consegue lutar em pé de igualdade com a cinematografia americana. Na França, o market share do cinema francês é alguma coisa em torno de 42%. E o cinema americano não tem mais do que a França, porque ainda tem o cinema italiano, tem o cinema alemão, tem o cinema inglês. Então o cinema americano tem uma participação, o market share do cinema americano na França é menor do que a do cinema francês. Agora, o mais interessante é o seguinte, é que a França, depois de conseguir consolidar sua posição, conseguiu conquistar a própria França, em termos de cinema, em termos de televisão, etc., a França conseguiu, a partir daí, força para se projetar para o exterior. Mas quando ele bosse, ele risque pas d'être flashé par le radar. Pas vrai? Ele se met en quatre pour arranger les cafouillages de la vie des autres. Mais elle, qui va s'en occuper? No caso do Brasil, você acha que a gente... Qual que seria o caminho? Por exemplo, não tem uma prevalência muito grande da televisão. Seria uma parceria com a televisão mais eficaz? Totalmente. Por exemplo, a televisão como produtora, como produtora de cinema? Olha só, o governo Lula... Inclusive acontece na França. O governo Lula fez uma adaptação, um aperfeiçoamento na lei do audiovisual, que é uma lei extraordinária, que foi o artigo 3º-A. O artigo 3º-A... É uma forma de você... Eles incluíram no artigo... O artigo 3º é a remessa dos royalties das majors aqui no Brasil. Elas exibem os filmes aqui, ganham dinheiro aqui, vendem DVDs, ganham dinheiro e têm que remeter seus lucros para as matrizes. Quando eles remetem os lucros para as matrizes, eles têm uma taxação de 15% de imposto de renda e desses 15%, 70% eles podem aplicar na produção nacional com produtores independentes, né? Isso aconteceu durante muito tempo, isso é original da lei do audiovisual. Recentemente, no governo Lula, foi criado o artigo 3º-A, porque as televisões, as grandes televisões abertas, elas compram filmes dos estúdios americanos, uma compra direta, eles chamam isso de output deals. Então, cada televisão dessas grandes, como a Record e a SBT, quando as emissoras de televisão compram e remetem esse dinheiro para fora, também são taxados em 15%. E o governo permite agora que 70% desses 15% seja aplicado na produção audiovisual, de cinemas, e de filmes e séries de televisão. Então essa é uma nova abertura, uma abertura que propõe a parceria com as televisões. Vamos ver como é que as televisões agora vão reagir. Só vou contar para Antônio quando ele chegar do passado. Hoje, à meia-noite. E se Antônio se encontrasse dentro de uma cocheira, segurando o rabo de um jumento, viajava jumento, cocheira e tudo com ele era? Provavelmente. Essa polarização revela uma falta de interesse dos nossos artistas de cinema se comunicarem com o público. Eu acho que o fato de se comunicar com o seu público, com o seu povo, não necessariamente implica em você fazer um trabalho ruim artisticamente, pelo contrário, eu acho que a comunicação com o público é uma coisa a ser alcançada, é um bem, é um valor. Você acha que o cinema brasileiro não se comunica com o público? Porque eu já ouvi diretores dizerem que não estão preocupados com o público, que basta seis personagens na plateia que ele está feliz. Eu já ouvi diretor dizer o seguinte, o meu filme tem que agradar a mim. Se ele agradar a mim, eu estou feliz. Aí eu já ouvi um crítico dizer o seguinte, por que não pinta um quadro? Verdade. É mais barato, né? Porque um quadro você pinta e não tem que vai gastar R$500 e não, só vai agradar você, ninguém. Agora, na medida que você vai utilizar um incentivo fiscal, você vai usar dinheiro do povo. Olha que o Brasil é um país pobre. Dinheiro meu e seu, né? Meu e seu, o dinheiro todos. É nosso. Talvez ele fosse melhor aplicado em educação, talvez fosse melhor aplicado Exato. Em saúde. Exato. Se o governo se propõe a aplicar esse dinheiro em cinema, nós temos uma responsabilidade muito grande de tentar fazer com que isso atinja e tal, e fale com o povo, fale com o máximo número de pessoas. O problema é que só há cinemas em 8% dos municípios do Brasil. Esse é o primeiro problema, entendeu? O cinema não fala com o povo, porque o canal de exibição não fala com o povo. Então o Ministério Público te concedeu uma remissão, ou seja, uma espécie de perdão. Mas para isso você tem que concordar. E se eu não aceitar?
Pelo amor de Deus, tu vai matar tua mãe. Aí o processo prossegue. Eu não aceito. Não! Por quê? Voltar pra casa é pior. Você tem uma lei que incentiva a produção, não é? Ou seja, a criação, e mas não tem uma lei que incentive a criação de espaços, ou seja, cinema. Salas, existe. Não tem existe sim, olha disso. Só, existe. A própria lei do audiovisual, ela permite que se capte para produção, para exibição e para distribuição. Então, existe isso. É que há uma, vamos dizer assim, eu diria, é um país artístico, então há muito mais gente querendo produzir, dirigir, interpretar, do que querendo fazer salas de cinema. Eu hoje mesmo vim numa reunião com um pessoal que quer saber como é que você ganha dinheiro em cinema. Eu disse, olha, não faça filmes por enquanto, não. Se você quer botar dinheiro bom, faça salas de cinema, você vai ganhar dinheiro com isso. Porque é uma oportunidade extraordinária, porque o cinema nacional é uma onda que vem crescendo, crescendo e vai crescer cada vez mais. Já estamos fazendo 80 filmes, daqui a pouco vamos estar fazendo 100, daqui a pouco vamos estar fazendo 200 filmes. E isso tem que desaguar em algum lugar. E para desaguar é preciso que haja salas de cinema. Então, eu se fosse um cara rico e a fim de ganhar dinheiro, eu faria salas de cinema. Eu acho que é uma atividade extraordinária, porque tem muita possibilidade de se ganhar dinheiro fazendo salas de cinema no Brasil. Porque o povo quer ver cinema, agora não tem onde assistir. Priscila, o que é que tem esse lugar, hein? Foi aqui. O quê? Olha, Zigar, você não tá vendo? Foi aqui que aconteceu tudo. Como você se torna produtor de cinema? Como que é isso? Olha, é o seguinte, eu acho que nós temos cursos de tudo para o cinema, mas não temos cursos de produtor. Não temos mesmo. Eu sempre me bato, eu sempre que falo com o pessoal da PUC, falo com o pessoal de outras universidades, eu digo, vem cá, você tem curso de tudo para o cinema. Em geral, todo mundo quer ser diretor. Eu vim da propaganda. Eu já tenho 20 anos de cinema e tive 20 anos de propaganda antes. Todo mundo chegava lá e queria ser diretor de criação. Não é assim. Quer dizer, o cara, para chegar diretor de criação, ele tem que aprender tudo. Ele tem que varrer o chão, ele tem que servir cafezinho, ele tem que fazer tráfego, ele vai crescendo. Aí, se ele tiver realmente um pendor para escrever, isso é uma coisa que é uma coisa inata, o cara escreve, ele tem aquela compulsão para escrever desde os 4, 5 anos de idade. Aí ele pode ser redator, pode ser diretor de criação. Ninguém vira roteirista da noite para o dia. O roteirista é aquele cara que, além de ter um talento, ele tem essa compulsão para escrever desde criança. Faz poesia, faz qualquer negócio, escreve contos, escreve. Esse cara pode virar roteirista. Tem que fazer um curso para roteirista. O diretor não nasce diretor. O diretor tem que conhecer tudo para ele ser respeitado num set. Ele tem que saber a função de cada um. Ele tem que saber dialogar com cada um. Ele tem que saber compreender e entender cada um. Então ele se forma diretor com o tempo, com a vivência, com a experiência. E o produtor é a mesma coisa, mas não há cursos de produtor. Eu acho fundamental que houvesse, porque o produtor é aquele interface entre o artista, que é o diretor de fotografia e tal, e o interface com o investidor, com uma série de outras instituições do cinema que são necessárias, mas não são necessariamente artistas. Queria saber, você tocou na tua explanação sobre o alcance do cinema brasileiro, né, e na falta de novos canais de se fazer chegar para o público. Queria ver, tentar entender e saber um pouquinho da tua posição em relação à conquista de novos mercados para o filme brasileiro, que não seja só o brasileiro, né? Quer dizer, nós temos pensado nisso o tempo todo. Algum tempo atrás, o Tom Jobim, com quem eu tive a oportunidade de fazer alguns projetos, foi na época do Collor, o Collor fechou o cinema nacional, fechou, acabou com o cinema, né? E ele dizia o seguinte, a saída do músico brasileiro é o aeroporto. E eu acho que esse conselho do Tom também vale para o cinema nacional, entendeu? Nós temos que procurar o aeroporto, como o Luc Besson, como outros produtores e diretores franceses fizeram, fazer filmes que possam viajar. E eu acho que esse é o caminho. Nós temos que encontrar uma maneira de ir para a Europa, que aprecia tudo do Brasil. Os europeus adoram o Brasil. E não tem essa questão americana. O americano defende a cultura dele como ninguém do mundo. Eles defendem demais, né? E já o europeu nem tanto. O europeu é um pouco mais aberto. E gostam do Brasil, eles acham que o Brasil tem essa sedução, essa coisa toda interessante, tropical e tal, que eles apreciam. Então, se nós nos organizarmos e tentarmos fazer filmes que possam, vamos dizer assim, de certa maneira, se associar à cultura deles, você tem que botar um canudinho na cultura do outro para poder criar essa simbiose. E com o francês, com o alemão, com o italiano, com o próprio inglês.
Então eu acho que existe, eles adoram nossa música, por exemplo, então existe uma maneira de você se aproximar e fazer com que os nossos filmes viajem, que funcionem aqui e funcionem lá também. Mas será que alguém vai acreditar? Será que nós vamos ter um distribuidor que vai gostar, vai acreditar num filme religioso? Como que é o seu processo de trabalho? Eu já vi que você tem uma visão prática. Agora, como ela se dá? Né? Você encomenda um roteiro, você chama um diretor? Olha, como que é o seu caso? A história de um filme, a ideia de um filme, pode nascer das mais variadas maneiras. É muito natural que um diretor te procure com um projeto. Isso acontece. É muito natural que um roteirista te procure com um projeto. É muito natural também. É muito natural que você esteja lendo, veja lendo o jornal e de repente você olha e diz assim, cara, isso aqui dá um filme. E você recorta e guarda, porque aquilo ali pode virar um filme. Aí você tem que chamar um roteirista para te ajudar a desenvolver aquilo, um escritor para fazer o argumento e tal. Enfim, uma ideia de um filme se dá de muitas maneiras. Agora, fora isso, só existe uma maneira daquilo, pelo menos de um produtor, acreditar que aquilo pode virar filme. É depois que você tem a ideia e bota pelo menos, faz um storyline, ou escreve ou bota um argumento no papel de duas páginas, você vai a um distribuidor e pergunta, está interessado? Se ninguém tiver interessado, bota na gaveta. Assim. É lógico. Como é que você vai fazer alguma coisa se ninguém... Se o mais importante da cadeia, que é o distribuidor, que é o que tem a possibilidade de vender o seu filme para o exibidor, que tem a possibilidade de colocar, aplicar dinheiro nas cópias e na propaganda, que vai fazer o seu DVD para vender, vai vender para as televisões. Se nenhum distribuidor acreditar no seu projeto, guarda e tenta outro, entendeu? Dília, você tem inúmeros sucessos, vamos dizer, populares. Agora, o Xuxa contra o Baixo Astral inaugura essa faixa o primeiro filme que nós fizemos. Essa em 88. Faixa para crianças. 88. Eu queria que você falasse desse mercado. Filme para crianças. Olha só. Quando nós fizemos esse filme em 1987, ele foi lançado em 88. As crianças eram completamente diferentes. Pouca gente se dá conta disso. As crianças mudaram muito depois da internet, do YouTube, mas são outras crianças. Uma criança hoje em dia de 4 anos de idade, 5 anos de idade, ela tem a mentalidade que as crianças de 9, 10 anos de idade tinham naquela época. Então você não pode mais fazer filmes como você fazia naquela época, achando que as crianças são as mesmas, porque não são. Então você tenta achar que está falando com aquela criança, você acha que está falando com aquela criança, não está. Você está falando com a criança que é de 10 anos, isso é filme para bebê, que é a criança de 4, 5 anos de idade. Porque depois que ela entra no computador, começa a olhar o YouTube, começa a falar no MSN, essa criança é completamente diferente. Ela sabe de coisas que nós nem imaginamos. Então, para você fazer, ter identidade com essa criança, você tem que conhecer muito bem a cabeça dela, você tem que conhecer muito bem os parâmetros de raciocínio e aprendizado dessa criança para poder falar com ela. Senão ela não acredita, senão ela acha a coisa boba, entendeu? Então, por isso é que a gente está tateando ainda para conhecer essa criança. Então, para você fazer um filme familiar hoje em dia, você precisa tomar muito cuidado. Senão você pode fazer um filme familiar para 300 mil espectadores. E aí não dá certo, porque aí o filme vai dar prejuízo. Então, para você fazer um filme familiar que vai fazer 1 milhão de espectadores ou mais, você tem que conhecer essa criança. Diller, no cinema nacional, um dos dois maiores símbolos é o Renato Aragão e a Xuxa, que são os trabalhos que você já realizou. Você não acha que o Brasil tinha que começar já para esse público infantil a trazer novos símbolos? Porque onde eu trabalho, por exemplo, o trabalho social que eu vejo, a molecada só vê trabalhos desenvolvidos junto a, como você mesmo comentou, Harry Potter e derivados. Não está na hora do Brasil começar a produzir novos símbolos para esse público? Concordo contigo. Nós também estamos buscando essa renovação, não só pelo nosso desejo, mas justamente por detectar esse desejo do público. Eu costumo ver, numa observação direta que eu tenho em casa, da minha filha, que tem 13 anos, e das amiguinhas delas, de 11, 12, da escola, que vão lá em casa ver filmes, ver televisão, que eles adoram o canal Disney, sabe? Que adoram aquelas sériezinhas, Drake and Josh, essas coisas todas. Isso é que faz a cabeça deles. E nós não sabemos fazer isso ainda. Nós temos que aprender a fazer isso direito. Mas eu estou buscando essa renovação, como você falou. Mas nós acabamos de filmar Uma Professora Muito Maluquinha, um livro do Ziraldo que vendeu 450 mil exemplares.
Um livro que tem 15 anos de idade, e em 15 anos ele vendeu 450 mil exemplares. Eu não sei nem se tem alguma coisa, professora Maluquinha, que se mandaram, mas é muito interessante porque é um livro de 15 anos atrás e é inovador. Então é maravilhoso, estou muito feliz. Aí já vamos fazer Menino Maluquinho 3 em seguida. Quem é? Napoleão Bonaparte! Atira eles! Isso é aula de quê? Eu não tenho a menor ideia. Agora a Disney, a Pixar sabe fazer. É aí que a gente tem que abrir o olho. O pessoal lá o brasileiro, o Saldanha, sabe fazer. Então, e são filmes que agradam também os adultos, não são filmes só para criança. Os adultos também gostam. Se você reparar bem no roteiro da Pixar ou do Saldanha, você vai ver o seguinte, que em geral esses roteiros têm três níveis de leitura. Eles têm um nível de nível de leitura para criança, eles têm um nível de leitura para o pré-adolescente e tem as piadas que só os pais vão entender, mas tem também essas piadas. Então, eles são roteiros com três níveis de leitura, são roteiros muito bem elaborados e isso a gente precisa aprender a fazer. A gente não sabe fazer então? Mais ou menos, mas tem que fazer. Tem algum exemplo? Você sabe qual é o problema? Você conseguiu alguma coisa assim? Eu ainda não consegui, eu estou buscando, eu ainda não consegui. Não vi ainda quem conseguiu, não. A gente está lutando. A gente sabe fazer comédia. Comédia, a gente já viu que sabe fazer. Pô, se eu fosse você, fez 6 milhões de espectadores. Olha que maravilha. Mas nenhum filme familiar ainda fez isso, nem perto disso, atualmente. Vamos ser educados e dar a seja lá quem for as boas-vindas ao quarto do Andy. O Dida foi um dos primeiros a não ter vergonha do sucesso, né? Ele foi em busca da bilheteria, ele foi em busca de uma produção em série, ele foi em busca dos filmes que chama, a meu ver, erradamente, de simples produções de pizza, né? Ele sabia com quem ele estava lidando e ele, durante muito tempo, conseguiu uma fórmula de sucesso. Que sucesso é esse que ele se refere? E também, como que você chega a esse sucesso? Tem uma... Isso é puramente casual. Ninguém tem a menor ideia. Mesmo se cercando de todos esses aparatos. Isso ninguém tem fórmula. Eu adoraria ter essa fórmula, mas ninguém tem essa fórmula. Eu já acreditei em filmes profundamente e que fizeram poucos espectadores. E já duvidei de filmes que fizeram muitos espectadores. Então, ninguém sabe isso. Por mais que você... jure que vai acertar e se você disser esse filme vai fazer tantos espectadores, é mentira, não vai fazer. O Daniel Filho, eu adoro o Daniel é um mestre, né? O Daniel quando fez Se Eu Fosse Você Um, ele falou assim, Giller, vou fazer filmes agora de 1.300.000 espectadores. A Fox lançou com 120 e poucas cópias, fez 3.900.000 espectadores, errou profundamente, fez o triplo do que ele previa, entendeu? Ele nunca imaginou que fosse fazer 3.900.000 espectadores. Ele ficava surpreso, cada semana que ele olhava, o negócio subindo, pô, ele imaginava que fosse fazer 1.300.000 espectadores. Cláudio! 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 Mas eu imagino que você, a essa altura do campeonato, da sua carreira, você tem algumas questões que você acha que são, vamos dizer, bons jogadores. Por exemplo, a Xuxa. A Xuxa era um ícone quando você a leva para o cinema. Certo? O Didi é outro grande ícone. Ou seja, então, e como foram o Mazzaropi, os Oscarito? Comédia. Ou seja, depois, segunda questão, comédia. Comédia. Ou seja, quais são os outros elementos que você... Quer dizer, se auxilia. Não, e nada é definitivo, tudo muda. Tudo muda. Houve um momento em que nós pensamos assim, poxa, o Brasil é um filme tão religioso, né? É um dos países mais católicos do mundo, talvez seja o país de segunda maior população católica do mundo. E não é um filme religioso. Eu lembro quando eu era garoto, na Sexta-feira da Paixão, eu levava a Vida de Cristo. Há quanto tempo não leva a Vida de Cristo? Vamos experimentar fazer um filme com a Vida de Cristo? Aí tentamos, aí todo mundo disse, pô, você está louco fazer a Vida de Cristo? Pegamos uma referência de um filme, porque você pensar
no exército romano, essa coisa toda é complicado. Aquela pujança, o custo de produção daquele exército, aquela legião. Né? Aí nós pegamos uma referência que foi A Última Tentação de Cristo, do Scorsese, e vimos que a legião romana em Jerusalém estava quase andando descalça, rasgada, entendeu? Isso era assim em Roma, mas não era em Jerusalém. Isso, opa, há uma possibilidade de fazer um filme de uma produção mais econômica e razoável. Vamos nos referenciar em como os romanos se vestiam no filme do Scorsese. Então fomos olhando e tal como compor. Mother Magland, where are you? Em determinado momento, nós pensamos, tudo bem, podemos fazer então um filme religioso, mas será que alguém vai acreditar? Será que nós vamos ter um distribuidor que vai gostar, vai acreditar num filme religioso, reeditar a vida de Cristo em determinado momento? Aí nós pensamos assim, quem sabe se tiver alguma coisa a mais que agregue algum valor? Aí pensamos, o padre Marcelo Rossi, por que não convidar o padre Marcelo Rossi para que ele faça o papel de um padre nesse filme que conta essa história? Aí nós convidamos o padre Marcelo Rossi, ele foi generoso, aceitou, levou-nos ao bispo, que era o Dom Fernando Figueiredo, que foi maravilhoso, nos ajudou a melhorar a história, porque originalmente a história era sobre, o título do filme era Jesus. Foi o Dom Fernando quem sugeriu. Por que não fazer a vida de Jesus do ponto de vista de Maria? Eu disse assim, Dom Fernando, eu posso voltar aqui para lhe pedir consultoria de roteiro nos próximos projetos? E foi brilhante. É a história de uma mamãe muito carinhosa. Qual é o nome dela? O nome dela é Maria. Qual é o nome da minha mãe? Na imaginação de uma criança, à espera de um milagre. Então, com a ajuda do padre Marcelo, tão famoso, com a história de Cristo e com a sugestão de Dom Fernando, nós fizemos 2 milhões e 500 mil espectadores. A Sony vendeu 300 mil DVDs. Esse projeto só existiu porque o Rodrigo Saturnino da Sony acreditou nele e o Wilson Cabral do Home Entertainment da Sony também acreditou muito nele. O Wilson Cabral foi a Los Angeles receber um prêmio porque ele vendeu mais DVDs do que o Homem-Aranha 1. É inacreditável, mas vendeu mais do que o Homem-Aranha 1. Então isso é uma coisa extraordinária. Se o Brasil tivesse, talvez, 5 mil salas de cinema no interior, talvez esse filme fizesse 8 milhões, 10 milhões de espectadores. Era Angélica, Luciano Huck e vários... música, porque o outro filme também tinha muita música, esse tinha muita música. Chamamos todos os artistas da hora que estavam fazendo sucesso e fizemos o filme. Não deu certo. Filme para criança, depois filme religioso, daí tem o Sonho de Verão, que é um filme para adolescente. Olha, Sonho de Verão foi uma coisa muito interessante. Como que você estudou esse público? Esse é um público altamente difícil e imutável, né? Porque nenhum cara que eu considero um dos caras mais inteligentes da cinematografia brasileira, que é o Jorge Furtado, acertou ainda nesse público adolescente. E eu vou contar como é que nós erramos. Aí que tá, você aprende muito com os erros. Nós fizemos em 90, nós fizemos um filme chamado Sonho de Verão. Foi muito engraçado, porque o Renato Aragão havia chamado a Xuxa, nós tínhamos feito Super Xuxa contra Baixo Astral. Aí o Renato convidou a Xuxa para fazer Xuxa, os Trapalhões e o Mistério de Robin Hood. E nós íamos ficar fora do mercado. A Marlene Matos, que era empresária da Xuxa, que sempre foi uma pessoa muito leal e generosa, apesar de ter um gênio difícil, mas era uma pessoa extremamente leal, a Marlene Matos disse o seguinte, poxa, se a gente está fazendo filmes com o Diller e o Renato chamou a Xuxa, não podemos deixar o Diller de fora. Aí convenceu o Renato, olha, a Xuxa vai até fazer o teu filme, mas o Diller tem que estar sócio desse filme. E o Renato generosamente também aceitou que eu fosse sócio do filme. Aí a coisa ia começar, eu disse assim, o que é que eu faço? Eu vou fazer alguma coisa? Aí o Paulinho Aragão, que é meu grande amigo, filho do Renato, disse, Diller, você está a bordo do sucesso da temporada. Tira umas férias, descansa. Eu disse, pô, não vou ficar sem fazer nada, sou sócio do filme, vou fazer alguma coisa. Eu disse, Marlene, vamos fazer um filme, pô. Mas você não tem artista, Xuxa e os Trapalhões estão num filme só. Eu disse, me dá as Paquitas, fazer o filme das Paquitas. Aí ela disse, as Paquitas? Você vai fazer filme com as Paquitas? Não tem? Marlene, me dá as Paquitas. Não, mas eu tenho, elas fazem shows todo fim de semana e vai me dar um prejuízo, eu não vou fazer show com elas. Eu só te dou por 2 fins de semana. Você tá bom, eu faço um filme em 3 semanas, 18 dias de filmagem, só pego 2 fins de semana.
Chamei o Paulo Sérgio Almeida, chegamos juntos, chamamos o Sérgio Malandro e fizemos Sérgio Malandro, Paquitas e Paquitas, Num Sonho de Verão. E esse filme foi feito com 500 mil dólares, enquanto o filme da Xuxa foi feito com 1 milhão de dólares. Era Colômbia, não tinha nem lei de incentivo fiscal. Casava dinheiro, porque tinha muita sala de cinema. E eles foram lançados simultaneamente. Olha que coisa curiosa. No primeiro fim de semana, O Sonho de Verão fez o dobro do Mistério de Robin Hood. E aí o que aconteceu? A Columbia, que era distribuidora na época, mandou fazer mais cópias e trocou o circuito. Colocou o show de verão, no Sonho de Verão, no circuito A, e o filme O Mistério de Robin Hood foi para o circuito B. Nós fizemos 2,5 milhões, uma coisa assim, e o outro filme fez 1,8 milhão. Nós fizemos o dobro. Senhor Léo, um momento. Por favor. Sim, sim. É que chegou um telegrama internacional endereçado a Sofia. Sim. Deve ser dos seus tios. E eu fiquei com essa coisa na cabeça, eu disse, pô, ainda vou repetir esse filme. Aí quando chegou, muito tempo depois, fomos fazer Um Show de Verão, é quase parecido o nome. A ideia era muito parecida, o conceito do humor era muito parecido. Era Angélica, Luciano Huck e vários, a música, porque o outro filme também tinha muita música, esse tinha muita música. Chamamos todos os artistas da hora que estavam fazendo sucesso e fizemos o filme. Não deu certo, não deu certo. Aí nós não fizemos pesquisa, olha só. E aí, a partir desse filme, a gente nunca mais deixou de fazer. Você desconfia? Não, nós soubemos que mudaram, o público mudou, era outro público. Acho que o pessoal daquela idade pensava completamente diferente, entendeu? Tudo bom? Você pode responder uma pesquisa? Tudo bem. Tá servido? Brigadeiro e atum? Não, obrigado. Acabei de almoçar. Interessante, hein? Uma vez o Daniel Filho me falou uma coisa muito interessante. Quando ele fez um grande sucesso com Se Eu Fosse Você 1, e disseram imediatamente para ele, vamos fazer Se Eu Fosse Você 2. Ele disse, Diller, eu só faço esse filme se eu conseguir fazer um roteiro muito melhor do que o primeiro. E aí, lutou, trabalhou esse roteiro e conseguiu fazer O Raio Cair Duas Vezes no mesmo lugar. Porque ele fez um roteiro muito melhor no 2 do que no primeiro. Melhor. E certamente vão querer que ele faça o terceiro. Vamos ver se ele faz. Né? Esse? Quem é? Mas quem é o segundo pau? Enfiado! Garoto! Já a televisão é uma coisa da praticidade, a coisa de ser objetivo, de fazer um bom plano de filmagem, de tentar aproveitar o máximo do tempo e dos recursos que se tem em benefício do filme. Eu queria que você me contasse, a partir da sua experiência, como que é a relação do cinema brasileiro com a TV brasileira, sabendo que a TV no Brasil tem uma prevalência brutal. Do meu ponto de vista, nós temos muito a aprender com a televisão, porque a televisão é muito mais recente do que o cinema no Brasil, e, no entanto, a televisão se tornou uma unanimidade nacional e conquistou um mercado internacional extraordinário. Novelas da Globo são vendidas para 180 países. O cinema não conseguiu isso ainda, entendeu? Então, acho que nós temos muito a aprender com a televisão. É uma coisa que muita gente fala, isso não é cinema, é televisão, em função de enquadramentos e tal. Eu não vejo problema nisso. Eu acho que está na tela do cinema, é cinema, entendeu? Está na telinha da televisão, é televisão. É evidente que você não vai fazer um plano geral que você possa fazer em cinema, em televisão, que ninguém vê nada. Se bem que com as televisões, as telas grandes das televisões de hoje, você já vê mais. Mas eu não vejo muito problema, não. Eu acho que você pode fazer um filme com a experiência da televisão, com atores da televisão, com fotógrafos da televisão, que a gente dá a melhor qualidade. Vivia em Nordestina uma moça que apertava os olhos quando olhava, por quem Antônio era completamente apaixonado. Tu se acha capacitado de me levar pro mundo? É o mundo que você quer? Ah, pois então eu trago ele pra você. Esse modelo da Globo Filmes, a gente tá falando de relação de cinema e televisão. E esse universo, esse temário
da Globo Filmes, essa estética. Muitas pessoas falam, ah, a televisão no cinema. E a sua opinião disso? Eu acho maravilhoso. Principalmente que tem dado um grande sucesso. Maravilhoso. Eu posso dizer isso com isenção total. Porque se você for olhar os filmes que eu produzi recentemente, em nenhum deles eu tenho parceria da Globo Filmes. Quer dizer, eu não sou daquele tipo de produtor que fico dependendo da Globo Filmes. Agora, o que a Globo Filmes faz, eu tenho uma grande admiração, porque eles fazem. Fazem e fazem com sucesso. E justamente trazem essa experiência benéfica da televisão. Eu só lamento que o SBT não faça também. Nós fizemos o único filme do SBT Filmes, que foi Coisa de Mulher. Porque o SBT foi muito generoso, topou, entrou numa parceria, numa época que o Silvio Santos aprovou, queria fazer cinema. Havia um vice-presidente muito interessante, um mexicano, Negrete, e ele também ajudou, foi muito importante para que nós fizéssemos o SBT Filmes. Esse nosso filme tem lá a marca SBT Filmes, mas o SBT Filmes não deu continuidade. Deveria ter dado. A Record deveria também fazer a Record Filmes. Parece que está fazendo, para produzir filmes também e ajudar o cinema nacional com divulgação e a mesma coisa a Rede TV, a mesma coisa a Bandeirantes. Quanto mais as televisões se integrarem, como acontece na Europa, melhor para o cinema. E é um preconceito infundado. Eu preciso de uma máquina do tempo. A Turma da Mônica, você vai lá e faz alguma coisa com... Maurício. Parceria com o Maurício. Eu queria saber como que isso daí tem a mesma história. O background dessa história é também... O partido do Maurício, ou você... Não, o background é o seguinte, veja só. Fazer alguma coisa... Nós queríamos fazer desenho animado. Nós começamos a estudar desenho animado. Aí eu procurei a Labocine, que é a parceira lá em São Paulo, o Wilson Borges, que era um dos donos da Labocine. Eu disse, Wilson, a gente quer fazer um desenho animado. Precisamos de um parceiro para fazer desenho animado, que eu preciso de uma estrutura de desenho animado, entendeu? Aí nós desenvolvemos um roteiro chamado... Esse roteiro já estava até lá há algum tempo. Era Xuxim e Guto contra os Monstros do Espaço. Era utilizar a mídia da Globo, Globo Filmes, Xuxa e tal, para estimular o desenho animado. Não tinha Xuxa, era Xuxinha, não era um personagem. Era um anjinho da guarda. E nós fizemos o seguinte, de parceria com a Labocine, nós montamos 32 estações de trabalho, com computadores, um servidor, todo mundo trabalhando em flash e tal, com roteiro, para que nós preparamos. Aí havia dois turnos. Um turno que pegava de 8 às 16, o outro pegava de 16 às 24. Então, dois turnos de trabalho, trabalhando direto, dois turnos sem parar, 32, com 64 desenhistas trabalhando em dois turnos. E nós fizemos, em 11 meses, nós fizemos essa animação e fizemos 550 mil espectadores. Foi a animação de maior público do cinema nacional. Ah, parou, meu filho. Tudo bem, lá vai. Você vai se chamar Gustavo. Mas todo mundo vai te chamar de Guto. Quando tava no meio desse negócio, eu olhei assim, poxa, isso vai, vamos acabar esse desenho e nós vamos dispensar esses 64 desenhistas. Acabou, vai parar. Isso aqui vai ficar parado outra vez. Aí eu falei, o que eu vou fazer? Aí eu, Maurício... Eu queria que você, pô, Maurício Souza, Turma da Mônica e tal, eu queria conversar contigo. Aí, pô, Maurício, tá, pô, que isso? Tem empresa dele e tal. Eu fui conseguindo, fui me aproximando do Maurício, até que eu, aqui em São Paulo, eu disse, Maurício, eu queria muito, se eu fosse ao Rio de Janeiro, ver o que nós estamos fazendo. Aí eu insisti tanto que o Maurício resolveu vir. Pegou um avião e veio e foi lá assistir. Quando ele viu o que nós estávamos fazendo lá, ele disse assim, Odile, eu nunca vi isso em lugar nenhum. Só Hollywood faz isso. Coisa inacreditável. Bom, nós fechamos um contrato em uma semana. Todo mundo diz que o Maurício é difícil. Nós fechamos um contrato em uma semana para fazer a Turma da Mônica em Uma Aventura do Tempo. O que aconteceu? Começamos a trabalhar no roteiro. Você sabe quantos dias esses 64 desenhistas pararam? Um fim de semana. Porque no dia que eles terminaram, descansaram sábado e domingo e na segunda começaram a desenhar a Turma da Mônica em Uma Aventura do Tempo. Acho bom você soltar já o meu amigo e esse índio! Já! E o que uma menina baixinha, gordinha e dentuça vai fazer contra mim, hein? E você não devia ter dito isso! Ah! Feio!
E eu queria saber, assim, em relação da crise, essa crise que a gente passa agora, essa crise financeira, a crise mundial, isso vai afetar na indústria do cinema? Ou como é que vocês estão se preparando para isso? Ou isso não vai influenciar em nada? Já está afetando. Já está afetando. E nós somos afetados por várias coisas, não só por essa crise mundial, que até que, felizmente, no Brasil não tem sido tão danosa. Mas o que afeta mais é a pirataria, por exemplo. Para você ter uma ideia, o dinheiro do cinema que vinha através do artigo 3º era em função do home entertainment, quer dizer, a parte dos estúdios que vendia o DVD. Então, o teatrical mesmo, né, você exibir no cinema, não é tão rentável assim, porque tem o custo das cópias, tem o custo da propaganda, tem muitos custos. Quando isso vai para o DVD, esses custos todos já foram superados. Já se produziu o filme, você não tem que fazer cópias, porque a bolachinha do DVD é baratinha, e você só tem realmente o custo da distribuição para colocar isso nos lugares e tal. Mas a pirataria acabou com isso. As vendas de DVD, nesses últimos anos, caíram de 2007 para cá, 60%. Então, o recurso do artigo 3º caiu radicalmente. Por isso, o governo tentou recompensar isso com o artigo 3º-A, do dinheiro das televisões. Ah, Nelson Rodrigues, nossa, isso aí tem sexo, tem drogas. Não sei se vale a pena envolver o nome da minha empresa. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, entendeu? Dília, você fez vários filmes com o Didi, nosso grande trapalhão. E o Didi é um dos grandes mestres desse cinema popular brasileiro. Mas o que a gente observa é que esse modelo dele está se exaurindo. Eu queria te perguntar como que é trabalhar com uma pessoa como o Didi, que conhece tudo de cinema, dentro dessa mutação que você falou de mercado. Bom, o Renato Aragão, de todas essas pessoas que eu conheci no cinema, o Renato Aragão é um caso muito especial. Primeiro, porque ele é uma pessoa adorável. O Renato é... E o Renato é o Didi. O Renato brinca com você o tempo todo. Ele é o Didi. Aquele Didi personagem que a gente vê, brincalhão, é o Renato também. Ele é capaz de estar jantando com você, de repente toca o telefone, é ele. Que ligou para você da mesma mesa, entendeu? Ele passa o sal. Então ele é um cara brincalhão o tempo todo. É uma figura maravilhosa, o Renato Aragão. E é um cara que ouve muito. Quantas vezes nós mudamos um título de um filme, ou até mesmo o roteiro do filme, porque nós fizemos uma pesquisa com as crianças e as crianças sugeriram uma coisa. Por exemplo, o próprio filme chamava-se Didi e a Princesa Lili. E, no entanto, as crianças disseram, mas o Didi é o quê? E aí a coisa foi sendo construída e aí se passava lá, ah, não, ele tem de cuidar dos cavalos. Então surgiu o Cavaleiro Didi e a Princesa Lili. Todas aquelas gags dos cavalos surgiram porque as crianças sugeriram que ele fosse o cavalariço. Que saudades de você! Lili, esse é o Didi. Oi, Didi. Ele tem sido meu melhor amigo esse tempo todo. E agora eu tenho certeza que será o seu também. Você trabalhou também, por exemplo, em outra área, com Júlio Bressani e com Ivan Cardoso. Ivan Cardoso. Foi o Ivan que me apresentou Júlio Bressani. Foi maravilhoso. Eu queria te perguntar, como que é trabalhar com esses dois, tipo, esses diretores? Que é uma coisa completamente oposta, a Xuxa, ao Didi, ao Padre Marcelo. O Júlio Bressani é um diretor autoral, né? E admirado na Europa, as pessoas adoram os filmes do Júlio. Admirado aqui também, eu tenho um filme do Júlio que eu adoro, que é Tabu. É o filme que eu mais gosto do Julinho, é Tabu. E gosto muito do filme que eu tive uma pequena colaboração com ele, muito pequena, mas eu tive a honra de colaborar com ele no Mandarim, que é a vida do Mário Reis, uma cinebiografia musical do Mário Reis, que é uma história linda, a história de Mário Reis. O Julinho, quem me apresentou foi o Ivan Cardoso. O Ivan disse, Julinho, queria tua ajuda, porque... E eu tinha o Banco Nacional de Minas Gerais, era o banco que financiava o cinema nessa época. E eu fui ao Banco Nacional de Minas Gerais e consegui um investimento para o filme do Julinho, o Mandarim, que foi um investimento de 80 mil reais. E foi uma história maravilhosa, 80 mil reais, ele ficou super feliz.
E com o Ivan, você fez um filme que até... Ivan não filmava 13 anos. Ivan não filmava 13 anos. E ele, no apagar das luzes da administração do Fernando Henrique, depois que o PT venceu, ele havia conseguido um prêmio de R$1 milhão na Petrobras. E perdeu o prazo, ia perder isso. Eu tinha alguma relação na Petrobras e um amigo comum nosso, poxa, ele ajuda lá o Ivan e tal. E eu fui à Petrobras com o Ivan. E o Ivan fez aquele teatro, aquele, se eu não fizer esse filme, eu vou me suicidar. E vou deixar um bilhete, sendo que a Petrobras foi ocupada pelo meu suicídio. Então a Petrobras ficou apavorada e resolveu voltar atrás e estender um prazo maior para o Ivan filmar. Aí nós conseguimos mais dinheiro e filmamos um lobisomem na Amazônia, que foi muito engraçado, que ele tinha uma relação com um ator, Paul Nash, um ator espanhol que era especializado em fazer lobisomem. E era muito engraçado porque esse Paul Nash veio e ele acreditava que estava fazendo um filme sério, e era um terreiro, era uma comédia. Então era a coisa mais engraçada do filme, era o Paul Nash fazendo um filme sério e os outros atores todos fazendo uma comédia e gozando o Paul Nash, porque sabiam que ele não estava entendendo nada. Então o filme é muito interessante. E foi muito engraçado que nós fizemos, até esse filme está pronto. O Ivan não lançou até agora porque nós não encontramos o distribuidor adequado. A primeira tentativa foi com a Estação Botafogo, ele achou que era um pequeno lançamento, com poucas cópias. Tentou, disse que depois conseguiria a Lumière com 40 cópias, mas depois a Lumière fechou, acabou. Então o filme ficou sem lançar até hoje. E foi um filme que tem críticas boas do Geraldo Jordão, da Folha de São Paulo, 3 estrelas. Teve na Mostra de São Paulo há 3 anos atrás. E o filme está lá engavetado, prontinho para ser lançado. E o Ivan não conseguiu. Porque depois eu saí, Ivan, eu não sou... Agora você tem que arranjar um distribuidor. Ficou na mão dele. E não lançou esse filme até hoje. É uma pena. Que susto! Você quase me mata do coração, tá louca? Calma, Natasha. Eu não sou Norman Bates, nem você, Janet Leigh. Você só pode sofrer da síndrome de psicose, amiga. Já reparou que você sempre acha que vai ser atacada quando tá no banho? Falando sério. Da história da produção de cinematográfica brasileira, qual que você acha que foi o momento mais, vamos dizer, brilhante? Atlântida, Veracruz. Boca do Lixo. Claro. A Boca do Lixo não fui tanto. Eu gostava da Boca do Lixo, porque a Boca do Lixo tinha essa coragem de não ser pudico, entendeu? Porque Veracruz tinha filmes sérios maravilhosos. Atlântida era muita comédia, e comédias brilhantes. E a Boca do Lixo tinha essa coragem. Por exemplo, eu já fui, inclusive, convidado por um diretor a fazer um filme com esse título, Boca do Lixo. Eu só achei que talvez não fizesse público novamente, entendeu? Porque eu achei que o público mudou muito. Eu acho que o público atualmente é muito careta. Eu, no outro dia, ouvi um motorista de táxi me dizendo uma coisa muito interessante. Ele me disse duas coisas que me chamaram a atenção. Primeiro, ele falou assim, eu estou adorando o cinema nacional. Eu vi um filme que, para mim, é o melhor filme do cinema nacional de todos os tempos. Eu vejo qual? Ele disse assim, Estômago. Achei fantástico. Eu também acho Estômago um filmaço. Agora, achei um motorista de táxi me falar que Estômago é um dos melhores filmes que ele já viu. Eu achei isso um progresso extraordinário das classes populares, vamos dizer assim. Esse aqui é o filé mignon. É o que há de melhor na carne. É que nem na mulher a bunda. O filé mignon é o melhor do boi. Então filé mignon é na bunda, né? E é caro, né, Silvio? Não, eu disse que o filé mignon é o correspondente da bunda na mulher. O melhor. Você não gosta de bunda de mulher? Eu acho que a crítica, ela é muito incipiente intelectualmente. Eu não reconheço na crítica, de um modo geral, há exceções, evidentemente, a capacidade de refletir o cinema como um produto ou como uma manifestação inserida dentro de uma perspectiva de uma indústria de massa, de uma indústria de entretenimento, né? Eu não acho que, por exemplo, o olhar sobre determinados produtos que primam pelo seu preceito de serem puro divertimento possa ser o mesmo olhar que se dedica a quem, de alguma maneira, produz uma obra que é uma reflexão sobre a vida, uma reflexão sobre as coisas, uma obra mais existencial. Costuma-se dizer que, no Brasil, fez sucesso a crítica não gosta.
Eu queria saber o seu olhar. O Tom Jobim dizia isso, né? Fazer sucesso no Brasil é uma ofensa pessoal. É. O Tom tem frases fantásticas, tipo Nelson Rodrigues. Né? Mas acontece o seguinte, o crítico, o Moacir não reconhece o crítico. Eu não só reconheço, como conheço os críticos. Mas eu acho muito interessante, porque a visão do crítico é uma visão pessoal dele. Quer dizer, o crítico assiste um filme, se ele gosta, ele fala bem, se ele não gosta, ele fala bem. É meramente a visão pessoal do crítico. Eu lembro da Folha de São Paulo. A Folha de São Paulo, para mim, é um dos jornais que eu mais gosto, é um dos jornais mais democráticos, adoro, inclusive, os jornalistas e os críticos da Folha de São Paulo. Inácio é fantástico. E, pô, não vou nem mencionar as pessoas que eu gosto da Folha, mas por que eu digo isso da Folha de São Paulo? Porque a Folha de São Paulo agora até parou com isso, mas tinha isso. Eles cotavam um filme com as estrelinhas dadas pela crítica e as estrelinhas dadas pelo público. Isso era uma coisa genial. Às vezes o cara tinha uma bola preta do crítico e tinha 3 estrelas do público. Então é uma maneira democrática de você passar para o leitor a opinião do crítico, porque a opinião do crítico será sempre pessoal. Dificilmente um crítico seria capaz de dar uma volta e deixar os seus gostos e impressões pessoais de lado e fazer alguma coisa sobre um novo ponto de vista que eu exatamente nem sei qual é. Abre a porta para mim. Obrigada. Ei, peraí. Fora, Giller! Peraí, Cira. Giller, você estava falando da questão da Ancine, da dependência que a gente está da Ancine, que é um trabalho benéfico do governo, de qualquer jeito. Eu tenho algumas questões aqui. Primeira, mudança de governo. Como será que a Ancine vai ser tratada? Essa é uma preocupação, né? Outra, você falou das questões divergentes, das posições divergentes que vão ter o distribuidor, o produtor, etc., na construção de um sindicato forte, na construção de associações fortes. Existe alguma forma que você acredite, ou no mundo, para ter um caminho convergente para a construção do cinema nacional? Olha, na França eles se organizaram, nos Estados Unidos são super organizados, na Itália eles estão querendo se organizar agora, porque o sistema italiano afundou, agora que está tentando voltar, mas a Unifrance é uma coisa fantástica, a Motion Pictures é uma coisa fantástica. Aqui no Brasil nós não temos ainda esse tipo de associação, até porque eu acredito que possa haver determinados interesses conflitantes em determinado momento, porque há imperfeições na lei, de certa maneira. Uma imperfeição que todo mundo diz no artigo 1º é que a decisão está na mão de diretores de marketing. Isso, de fato, é verdade. Você chega com um filme que fale sobre drogas, que fale sobre sexo, as pessoas se seguram. Nós fizemos Bonitinha, Mas Ordinária. Tivemos extraordinária dificuldade para captar esse filme. Isso é Nelson Rodrigues, nossa, isso aí tem sexo, tem drogas. Não sei se vale a pena envolver o nome da minha empresa. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, entendeu? Mas as pessoas têm medo. Então, isso, de certa maneira, torna um pouco pudica a nossa produção, em função desse temor no caso do artigo 1º. No caso do artigo 3º, é um dinheiro das majors, é um dinheiro do cinema americano, são as grandes empresas. Então, eles têm interesses, alguns interesses, eventualmente, por trás disso. Então, quer dizer, tem muitas coisas que, eventualmente, possam criar interesses conflitantes, entendeu? Por isso que eu digo, nós ainda não conseguimos. Na realidade, nós teríamos uma associação poderosa se nós conseguimos unir exclusivamente produtores brasileiros, diretores brasileiros, roteiristas brasileiros, fotógrafos brasileiros e nós todos que fazemos o cinema, que botamos a mão na massa diretamente, se nós todos nos uníssemos e conseguíssemos fazer uma união qualquer, seja sindicato, seja associação, o que for, entendeu? Então, você acha que eu não sei beijar? Eu acho melhor a gente ir embora, vamos? Responde. Maracília, esse lugar é perigoso, pô. A gente pode ser assaltado, vem. Primeiro responde, não sei beijar? Sabe. Ah, você tinha dito que não. Não, pô, é que... Como é que se faz? Maracília. Diz. Seguinte, vamos sair daqui? Vamos? Como é que... Responde, Edgar. Maracília, é que você beija de boca fechada, você fecha a boca. Pronto, falei. Como é que se faz? Não, olha só. É que beijo de amor, a gente abre a boca, natural. Abre a boca porque... Você me acha uma criança. Não. Acha, sim, uma criança boba, não acha? Um pouco, mas... Olha, eu te ensino como é que se beija. O quê? Chega aqui. Assim.
Não, Edgar. Por quê? Não, agora não. Desculpa. Dili Trindade, obrigado pela sua presença aqui no nosso Sala de Cinema e também aos nossos convidados, Renato Alves, Alessandra Meleiro, Guilherme Santana e Luiz Jatir. Até o nosso próximo Sala de Cinema, conta as histórias e bastidores do cinema brasileiro. Até lá.